Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Tara Santos de Ciências. Sou uma mulher de pele clara, tenho cabelo castanho escuro comprido. Hoje eles estão parcialmente presos. Estou usando aqui um jaleco branco, por dentro tem uma blusa verde. Aqui atrás de mim tem a logo da Prefeitura Municipal de Feira de Santana e da Secretaria Municipal de Educação. Vamos lá a mais uma aula de ciências do sétimo ano. Antes de tudo, como vocês já sabem, sejam todos muito bem-vindos aí do outro lado. É sempre uma alegria enorme para a gente saber que vocês estão aí acompanhando as nossas aulas, aprendendo junto com a gente, fazendo as anotações, tirando as dúvidas quando chegam na escola com os professores. Então, isso é muito gratificante e muito obrigado por estarem aqui novamente com a gente. E na aula de hoje, nós vamos. Eu sei que alguns de vocês já viram lá no primeiro slide, que eu sempre boto o que é que a gente vai estudar, o que é que a gente vai fazer nessa aula. E para quem não conseguiu ver lá no começo, vamos ver agora juntos o que é que a gente vai fazer hoje. E na aula de hoje, a gente vai ter uma aula bem especial. Hoje a gente vai relembrar as coisas que a gente fez durante esse ano letivo de 2021. Tá? Então, a gente já teve aqui aulas de revisão dos conteúdos que a gente viu, a gente teve aula de resolução de questões. Hoje, a aula vai ser um pouco diferente. A gente vai relembrar algumas coisas que aconteceram durante esse ano letivo. Então, vamos lá. Então, topam relembrar comigo o que rolou nesse ano letivo de 2021? Vamos nessa, né? Então, a gente teve o início do nosso ano letivo no dia 23 de agosto, né? Por causa da pandemia, como vocês já sabem, a gente acabou tendo dois anos letivos em um. A gente teve o ano 2020 e o ano 2021 no ano passado. E a gente começou no dia 23 de agosto, a gente iniciou com aquele sistema de rodízio, né? A gente já voltou para as escolas. A gente já voltou para as escolas. Primeiro, aquele sistema de rodízio. Depois, mais para o final do ano, aí a gente começou a ser 100% presencial nas escolas. E isso só foi possível, né, porque lá em agosto a gente teve um mês com o menor número de mortes por Covid daquele ano até então. Então, por causa disso, foi possível a gente já retornar para as escolas. E isso aconteceu justamente graças às vacinas. No início do ano passado, as vacinas começaram a chegar aqui no Brasil, os primeiros grupos de risco começaram a ser vacinados e o número de mortes por Covid começou a diminuir ao longo do ano. Então, com essas taxas de morte mais baixas, a gente pôde, retornar às escolas cumprindo todos os protocolos de segurança. E a gente teve aquele momento tão esperado que no ano letivo de 2020 a gente não teve, né? Que foi 100% remoto. A gente teve esse momento super esperado, que foi o de retornar para as escolas, para as salas de aula. Tenho certeza que foi muito emocionante. Foi muito emocionante para a gente, para nós professores. E foi muito emocionante para vocês, porque estava todo mundo com saudade desse contato, desse convívio. E eu tenho certeza que vocês devem ter curtido muito esse momento. E as aulas de ciência? O que é que rolou nessas aulas de ciências durante esse ano letivo? Então, a gente teve as aulas nas escolas, né? Continuou tendo as aulas com os professores de vocês, mas a gente teve as nossas aulas aqui também. Então, vocês tiveram aula pelo YouTube, vocês tiveram aula pela televisão, e na escola com os professores. Então, a gente ficou em todas essas plataformas. E o que é que a gente viu em ciências nesse ano letivo? Aí tá só uma amostra do que a gente viu, que a gente viu muito mais coisa do que isso que tá aí. Então, a gente estudou sobre a atmosfera, a gente estudou sobre a importância das campanhas de vacinação, máquinas térmicas, fontes e tipos de energia, as plantas, os vírus, as bactérias, cadeia alimentar, as mulheres na ciência, serviços ecossistêmicos, fungos, máquinas simples, os biomas. Então, a gente estudou muita coisa durante esse ano letivo. E além de ter as aulas, né, quando a gente ficava conversando sobre esses conteúdos, a gente também teve muitos joguinhos que vocês utilizaram aí do outro lado para aprender brincando, se divertindo, né, enquanto aprendiam. Só que não foi só isso, né? A gente teve as aulas da escola, teve as nossas aulas aqui no YouTube e também na televisão, mas a gente teve um quadro super legal, que foi o Adoro Ciências, que foi desenvolvido pela professora Suzana Santiago. E esse quadro,
ela acabava trazendo coisas, curiosidades, experimentos que estavam relacionados aos conteúdos que a gente via aqui nas aulas. E eu trouxe para vocês, para a gente relembrar aqui hoje, o primeiro capítulo do Adoro Ciências. Bora lá? Vou colocar aqui para vocês agora. Pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Suzana Santiago, sou professora de Ciências da Rede Municipal de Educação da cidade de Feira de Santana. Hoje eu estou aqui com vocês não para uma aula tradicional de Ciências, mas porque nos próximos encontros eu vou te ensinar a fazer Ciências na prática. Nós vamos aprender, ao longo das próximas semanas, diversos experimentos muito legais. Uma das coisas que os alunos mais gostam nas aulas de ciências é fazer as experiências, não é? Eu tenho certeza que você também é um deles. E me diz, você já fez algum experimento? Se sim, que maravilha! Tenho certeza que você amou, que foi muito divertido. E se não fez ainda, não se preocupa, porque a gente vai aprender a fazer várias experiências fáceis com materiais muito simples que você tem aí na sua casa. Mas antes da gente falar de qualquer experiência, eu queria te dizer que aqui em Feira de Santana nós temos um grupo de professores, são mais de 60 professores de ciências que fazem um trabalho belíssimo. Eles realizam muitos experimentos, fazem maquetes, constroem jogos, utilizam materiais reciclados, muita coisa bacana. E esse grupo, essa minha turma, me ajudou com várias ideias de experimentos para a gente trabalhar nos próximos encontros. Então, eu queria agradecê-los imensamente por essa ajuda. E eu tenho uma surpresa. Eu fiz um desafio e propus a eles que gravassem um videozinho curtinho se apresentando para mostrar para vocês os trabalhos belíssimos que eles vêm realizando na nossa cidade. Então, Feira de Santana tem uma equipe linda de professores de ciências fazendo um trabalho maravilhoso. Vem comigo e vamos conhecer alguns deles. Olá, pessoal. Eu sou a professora Ana Paula, do Centro de Educação Básica da UFES. E gostaria de mostrar a vocês um pouco do trabalho que já vem sendo desenvolvido na rede, através da produção realizada pelos alunos de jogos, brinquedos, experimentos e, principalmente, construção de modelos que podem não só facilitar o aprendizado, como também tornar as aulas de ciências mais divertidas. Olá, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Jaciara, professora da Rede de Ciências da Escola Monsenhor Mário Pessoa. E eu vou mostrar para vocês um experimento que eu fiz com meus alunos para explicar algumas propriedades dos gases, como pressão, expansão e a pressão atmosférica. Vem comigo. A gente vai precisar de uma garrafa vazia, transparente, ou feita melhor, de um prato ou um recipiente para colocar a vela e água. A água está colorida, não tem nenhum efeito no experimento, só para ajudar, né, melhorar a visualização. E aí, por que será que a água entrou na garrafa depois que a vela apagou? Vamos experimentar? Vamos investigar?
Meus alunos já sabem. Tchau! Olá, pessoal! Eu sou Tayara Lais dos Santos, professora de Ciências da Rede Municipal de Feira de Santana. Vim aqui hoje compartilhar com vocês duas atividades que eu fiz com meus alunos que foram muito legais. A primeira foi realizada lá no Centro de Educação Monteiro Lobato, com as turmas do sexto ano. Estávamos abordando conceitos relacionados aos fenômenos geológicos e os alunos produziram modelos de vulcões que ficaram sensacionais. A segunda foi uma atividade interdisciplinar realizada entre as áreas de Ciências, Matemática e Geografia, lá na Escola Municipal Isilda Ramos de Souza, onde os alunos do 8º e 9º ano fizeram pesquisas na própria comunidade relacionadas ao descarte inadequado do óleo de cozinha. Olá pessoal, meu nome é Felipe Passos, eu sou professor da rede municipal lá na Escola Chico Mendes, no Campo Limpo. E eu vou mostrar para vocês um experimento de identificador de ácido base com chá de repolho roxo que eu fiz e que ficou bem bacana. Todo mundo gosta de assistir. Olá pessoal, eu sou Edneide, professora de Ciências do Centro Integrado de Educação, professor Josalito Falcão de Amorim, e estou aqui para mostrar a vocês, através de fotos, uma atividade que eu gosto muito de desenvolver com meus alunos, que é a construção de maquetes de células bacteriana, animal e vegetal. Eita, quanto trabalho lindo! Essa turma é realmente criativa, inteligente, comprometida. E os alunos que fizeram esses trabalhos? Tá reconhecendo algumas dessas fotos? Foi um dos seus trabalhos que apareceu aí? E se não foi o seu, você já fez algum? Mas não acabou, não. Tem mais vindo por aí. Vamos lá continuar. Olá! Eu sou Pro Adriana, Pro de Ciências da ESIM 15 de novembro. Nossas aulas de ciências propiciam momentos de observação, de investigação e muitas construções. E não foi diferente nesse período de aulas remotas. Construímos modelos celulares, dos movimentos de rotação e translação da Terra, além de experimento durante as aulas. Segue alguns registros para vocês. Um beijo! Olá, eu sou a professora Canine Brandão, professora da Escola Municipal Dr. Robert Martins da Silva. Eu, juntamente com a professora Valéria Alves, professora de Língua Portuguesa, realizamos no ano de 2019 um trabalho sobre vermicompostagem, né, a construção e o acompanhamento de um minhocário na nossa escola.
Olá, meu nome é Lorena, sou professora de ciências, trabalho na Escola Rosa Maria Espiridião Leite, na Matinha. E eu gosto de trabalhar com os meus alunos usando alguns experimentos durante as aulas. O que eu mais gosto é o de indicadores de ácido base com repolho roxo. Vou mostrar para vocês nas fotos. Em que vamos entortar esse feixe de luz com água e açúcar. Observem que o feixe de luz consegue atravessar o objeto de vidro, no caso o aquário. Ele entra no ambiente aquático que está com açúcar dissolvido. O feixe não consegue atravessar a superfície da água açucarada e atingir a atmosfera. Ele faz essa curva devido à densidade do ambiente. O meio mais denso impede que o feixe de luz atravesse para a atmosfera, que é o meio menos denso. Que trabalho lindo, não é? Fenomenal. Fico até emocionada aqui de ver tanta coisa bonita, de ver tanto amor à ciência e tanta dedicação ao ensino. E também de ver tantos estudantes que aí ó, aceitam os desafios de seus professores e realizam esses trabalhos maravilhosos. Uma salva de palmas, tanto para os professores de ciências que fazem essas propostas incríveis, quanto para vocês, estudantes, que vão lá, ó, botam a mão na massa e realizam esse trabalho. Então, vamos junto comigo aqui bater palmas, porque todo mundo que está relacionado a esse trabalho merece. E eu tenho uma pergunta para te fazer. Você sabe por que em ciências a gente realiza experimentos? Os experimentos científicos tão famosos? Por que que em ciência é necessário realizá-los? Eu te faço um convite, vem junto comigo descobrir. O método científico está na base das descobertas da ciência. Ele é um conjunto de procedimentos que tem como objetivo produzir um conhecimento confiável, diminuindo as chances de erro. Um dos passos do método científico é a experimentação, ou seja, a realização de testes e experimentos para verificar um fenômeno e testar algo. Quando estudamos os assuntos de ciências, existem alguns experimentos que nos mostram que aquilo que estamos estudando é verdadeiro e realmente acontece. Agora vamos fazer um experimento? Eu tenho uma pergunta antes do experimento para você. Essa garrafa aqui, ela está vazia ou ela está cheia? Quem respondeu que esta garrafa está cheia, acertou. Ué, professora, como assim? Como que essa garrafa está cheia? Bom, ela está cheia de ar. E como é que eu posso te provar isso? Realizando uma experiência. Então anota aí que esse material é muito facinho de você conseguir. Você vai precisar de uma garrafinha e de um pedacinho de papel. Você vai embolar o papelzinho até formar uma pequena bolinha. Vai pegar a garrafa, vai colocá-la deitada e vai equilibrar a bolinha bem na boca, na entrada da garrafa. Depois, você vai tentar assoprar essa bolinha para dentro da garrafa. Bom, se a garrafa estiver vazia, então a bolinha vai entrar sem problema, não é? Mas se a garrafa estiver cheia de ar, essa bolinha não vai conseguir entrar se o ar que está aqui dentro não sair. Veja só, vamos fazer o seguinte, vira a garrafa e dá um assopro bem forte. Por que que isso acontece? O ar que você assopra tampa a área da boca da garrafa e impede que o ar dentro da garrafa saia. Por mais que esse ar empurre a bolinha, se não der espaço para o ar que está dentro da garrafa sair,
a bolinha não consegue entrar. Então, ela bate no ar dentro da garrafa e retorna. E aí, gostou do nosso vídeo? Na próxima semana, eu já vou te adiantar, hein? A gente vai ter um experimento lindo de ver aqui no nosso encontro. Então, você já vai se preparando e deixa reservado aí no seu caderno um espacinho para você sempre anotar quais são os materiais e o passo a passo das experiências que a gente vai aprender juntos, hein? E por hoje é só. Um beijo grande e até o próximo encontro. Tchau! Então, gente, a gente viu aí o primeiro vídeo do Adoro Ciências desse ano letivo de 2021. Lembrando que as atividades que vocês viram aí nesse vídeo foram realizadas antes da pandemia. Foram realizadas nos anos de 2019, 2018. Foi só esse primeiro dia aí, foi só para mostrar esse trabalho que vem sendo desenvolvido aqui na rede. Mas tem muito trabalho que foi desenvolvido no ensino remoto também. E eu trouxe alguns deles para mostrar para vocês agora. Vamos lá? Então, como eu falei, teve muita coisa que foi realizada nas escolas. Então, a gente teve as coisas aqui no meio digital, né? Tiveram as aulas no YouTube, essas aulas na TV, as aulas da professora Suzana lá do Adoro Ciências, mas teve muito trabalho desenvolvido também dentro das escolas e fora também, como a gente vai ver nas próximas imagens que tiverem aí. Vamos conhecer esses trabalhos. Então, esse primeiro trabalho que eu trouxe para vocês foi desenvolvido pela professora Edvânia Carvalho e ela fez uma árvore científica com os alunos dela, agora no ano letivo de 2021. A professora Edvânia trabalha lá no Centro Integrado de Educação Municipal, professor Joselito Falcão de Amorim. Então, qual era a proposta dessa atividade? No finalzinho do ano letivo, ela entregou uma bolinha dessas, parecendo essas bolas de Natal, das árvores de Natal, para cada um dos alunos e pediu para que eles fizessem ilustrações relacionadas a alguns dos conteúdos que foi visto em ciências no ano letivo de 2021. E o resultado foi esse aí, super legal que vocês estão vendo, com essa árvore bem bonita, bem colorida, cheia de assuntos aí científicos. Parabéns para a professora Edvânia. Agora teve também a professora Daiane Trabuco, mais os professores de outras áreas, né? não foram só professores de ciências, ela é de ciências, mas tiveram professores de outras áreas, que levaram os alunos para a FENATIFES, que é uma feira de teatro, que é promovida em parceria com o PUCA, que é daqui da nossa cidade. Então, eles levaram os alunos para assistir essa peça, e com certeza eles devem ter se divertido muito, né? Dá para ver pelas carinhas deles aí, mesmo de máscara, a gente consegue ver pelo olhinho deles como eles estavam curtindo esse momento. Então, só de sair da sala de aula, só de poder estar com outras pessoas e também de ter esse momento cultural, com certeza, depois de todo o tempo que a gente fez isolamento, deve ter sido muito bacana para eles. Então, parabéns para a professora Daiane também, para os colegas dela lá do Centro de Educação Monteiro Lobato. E depois de tudo isso que a gente viu aqui, nesse nosso momento de hoje, eu só tenho a dizer para vocês que a gente tem muito que se orgulhar do trabalho que vem sendo desenvolvido pelos professores da Rede Municipal de Feira de Santana, em especial os professores de ciências, né, que eu tenho que defender a minha área. Então, todos os professores estão de parabéns por toda essa criatividade, mesmo diante de tantos obstáculos que a gente enfrentou nesses últimos 2 anos. Parabéns, professores, e parabéns para os alunos também por toparem esses desafios e por não terem desistido de permanecer na escola. Então, que ótimo que a gente tenha esses momentos aí para relembrar aqui. E muito obrigada por estarem comigo hoje. Ainda não acabou, a gente ainda tem mais um encontro antes de encerrar esse ano letivo. Eu vou morrer de saudade de vocês, mas a gente se vê ainda mais uma vezinha durante esse ano. Então, eu fico por aqui e até a próxima aula, gente. Tchau, tchau.